Fala aí, meus amigos e amigas. Essa máquina tem uma brutalidade monstruosa, um torque absurdo, com seu motorzão de quase 1.700 cilindradas. Uma pena que tem poucas no Brasil. A cultura de que só motores 4 cilindros de alta cilindrada são legais mata a chance de termos motos incríveis de 1 ou 2 cilindros aqui. Estamos falando da Yamaha MT-01. Foi produzida de 2005 a 2012. Seu motor é um V-Twin, também chamado de V2, de 1.670 cilindradas, SOHC com 4 válvulas por cilindro, arrefecido a ar, com injeção eletrônica, que gera 90 cavalos e incríveis 15,3 kg de torque. Uma encostada no acelerador já assusta, é dessas que eu gosto. A velocidade final não é o propósito da moto, e sim o torque, então ela chega nos seus 220 km por hora. Suas rodas são aro 17, calçadas originalmente com pneu 120/70 na dianteira e traseira 190/50. Para segurar na dianteira, dois discos de 320mm com pinça de 4 pistões e traseira, disco de 267mm com pinça de 1 pistão. Ela é uma moto raiz, sem ABS e sem controle de tração. Então é fácil derreter o pneu na saída, e para parar tem que ter habilidade. Possui também um câmbio de 5 marchas, tanque de 15 litros e peso a seco de 240 kg.